Eu te pedi ajuda? Uhum. Você vai me ajudar? Uhum. Tá bom, então cuidado do pé. Olha, gente, meu rapazinho trabalhador. Né, minha mamãe, né? Diz, eu sou um rapazinho lindo, minha mamãe. Uhum. Trabalhador. Olha o pé. Para aí que mamãe vai pegar. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Aldilena Oliveira e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Se você é novo por aqui, se inscreve aí, deixa meu joinha. Se for inscrito, pode ficar por aí que tem mais. Se você ainda não me segue no Instagram, me segue lá, o nome aqui passando na telinha, o link na descrição e na arte do canal, tá, meus amores? Me seguem lá pra ficar mais pertinho de mim. Então, gente, como vocês viram aí no início do vídeo, o caminhão colocando água na minha cisterna da prefeitura, isso mesmo, meus amores. Porque em janeiro de 2020 eu construí a cisterna, aí choveu bastante e ela encheu. Então eu fiquei de janeiro de 2020 até fevereiro de 2021 sem abastecer a cisterna novamente. Aí secou e agora eu tive que pedir pro prefeito, por isso que agora veio, tá? E outra coisa, gente, fui começar a gravar pra vocês com o meu celular, só que aí ela apareceu alta temperatura e não tava gravando, tava pausando o vídeo automaticamente. Daí eu tive que pedir o celular do meu irmão emprestado, que é igual o meu, pra poder gravar. O meu tá aqui, ó. Ele liga normalmente, só que não quer gravar. É um K9 também. E por enquanto eu vou gravar com o do meu irmão, tá? Pra não perder o vídeo de hoje. Meu marido comprou um pra mim, só que não deu certo a entrega. E a gente tá vendo aí o que é que resolve pra mim ter um celular melhor pra gravar vídeos melhores ainda pra vocês, tá, meus amores? E me desculpem essa voz, gente. É porque eu tô gripada e acabei ficando rouca e vou gravar o vídeo assim mesmo, tá? Então deixa de enrolar, meus amores. Bora pro vídeo? Gente, hoje a casa tá bem bagunçada, viu? Tá bem bagunçada. Tá aqui a grade escorrer louça. Eu chego da cidade, jogo a sandália à toa. O sofá tá assim. Meu tripé caseiro tá aqui, que eu vou gravar nele. Eu tava ali escutando a musiquinha, né? Ali foi porque eu tava aguando as plantas. O fogão ainda tá limpo porque eu limpei ontem, mas vou limpar de novo. Esses pratos aqui também tá limpo. Eu lavei ontem na casa de mãe, já vou guardar. As goiabas que eu trouxe lá de mãe também. Meu armário tá limpo, tá organizado, eu limpei ontem. Ali minhas panelas tá limpa. Aqui tá bem sujo, ó. Enchi o balde de água, que é pra beber e cozinhar. O chão tá cheio de bosta de lagartixa, gente, ó. Principalmente o banheiro. Tá muito, muito sujo. Como eu tinha falado em outro vídeo pra vocês, que lavo, lavo, mas ela é sempre suja. É assim mesmo. Enquanto não rebocar e não fizer tudo certinho, vai continuar nessa. Então tá assim, muito, muito sujo de bosta de lagartixa. Nesse quarto tá assim, ó. Aqui é o ventilador. A cômoda do Joãozinho eu tava limpando, por enquanto meu irmão trazia o celular dele. Já limpei, só vou organizar, tá? Eu afasto ela da parede por conta da chuva, que uma vez choveu muito forte e acabou danificando aqui atrás, ó. Por isso que eu tenho que afastar. Mas tá assim. A cama tá assim porque eu ainda tô organizando e eu também tenho que afastar ela da parede quando vem chuva. O guarda-roupa tá assim. Eu tenho que colocar esses travesseiros aí por enquanto. Então, meus amores, a casa tá uma
Zona. Vamos dar uma geral nisso aqui, né? Bora lá.
Gente, acabei aqui a faxina, ó. Tá tudo organizado. A cadeira tá ali. O sofá assim. O armarinho. Minha planta, escorredor de prata. Meu fogão tá um brinco, ó. Vou deixar ele assim coberto, porque por enquanto eu não vou cozinhar. Então, pra não sujar, eu vou deixar assim por enquanto. Tá assim. Coloquei esse tapete perto dele. Aí tá assim. Coloquei um tapete ali na entrada da porta e tem o outro. Não coloquei na geladeira porque eu só tenho esses três. E o do banheiro tá sujo, eu tive que pegar um. Geladeira limpa. Aqui tá bem organizado, ó. Lixeirinho, balde d'água. Coloquei esse tapete limpinho. Aqui no banheiro ficou assim, ó. Minhas coisas de usar. Os produtos de limpeza. O chão fica assim, as manchinhas de água, porque demora a secar. E tá assim. Por enquanto essa bacia vai ficar aí com os baldes dentro e outra bacia, porque não tem onde colocar. E eu só coloco na hora de usar. Então ficou assim o banheiro. Esse quarto tá assim. Sempre debaixo dessa lona eu não mexo. Aqui já é roupa suja. Meu quarto tá assim. Caixa de som fica aí. Eu sempre coloco esse tapete. Meu tripé aí, ó. A cômoda do Johnzinho tá assim. A cama ficou assim. Minha sandália ali dentro dessa sacola. Guarda-roupa tá assim. Gente, a minha tia veio aqui varrer meu terreiro. Tá bem limpinho. Vou mostrar aí pra vocês. A moto tá aqui enrolada com lençol. Já vou colocar ela pra dentro. Meu terreiro tá bem limpinho, ó. Minha tia veio e varreu. Porque eu não tô podendo me esforçar muito. Minha tia sempre varre pra mim. Porque eu tô com pedra no rim e sempre machuca. Aqui no terreiro ficou assim, gente, ó. Não ficou 100% bonito como era antes. Mas é o jeito. O meu irmão mais velho veio e consertou a cancela. Colocou de volta porque eu não tava conseguindo. E ele acabou ajeitando aqui, ó, o chão. Porque eu comecei, só que aí machucou meu rim. Cólica renal, pra quem conhece aí vai saber do que eu tô falando. Aí ficou assim, meus amores, tá? Meus amores, o vídeo de hoje foi esse aí. Se você gostou, deixa seu joinha. Se não for inscrito, se inscreve aí. Se for inscrito, pode ficar por aí que tem mais. Compartilha pra geral, tá, meus amores? Um beijo e até a próxima.